Pra falar, gente, aqui de volta com o Morning Show, que a marquinha tá ok. A tatu tá ok, a prótese tá ok, o bumbum tá ok, a mãe tá on. Assim, a polêmica modelo Andressa Uraki surpreendeu os seguidores ao anunciar que está de volta ao Miss Bumbum, concurso que deixou ela conhecida em todo o país. E a volta ao passado ocorre após ela romper laços com a Igreja Universal. E para quem nos acompanha por imagem, já tá vendo a Andressa aqui. Tudo bem, Andressa? Bom dia para você. Seja bem-vinda ao Morning Show. Bom dia! Obrigado pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigado, querido. Eu já queria começar te perguntando o que motivou você a voltar ao Miss e qual será a sua função no concurso? Olha, eu digo que a edição especial do Miss Bumbum esse ano, que ele está comemorando 10 anos de concurso, né? É um presente para mim. Eu venho como modelo, né? Representando o Miss Bumbum como garota propaganda do concurso. Afinal, eu também disputei quando ele começou em 2011. Eu disputei o concurso e não ganhei. E aí depois, em 2012, que já fazem 9 anos, eu ganhei como vice-campeã. E até hoje sou a eterna vice-miss Bumbum. Muito bem. O Adrilles, Andressa, está inconformado aqui. Como que você não ganhou? É isso, Adrilles? É lógico. A Andressa está mais maravilhosa que nunca. Querida, muitíssimo bom dia. Muito bom ver você sorrindo, alegre novamente. Eu queria te fazer uma pergunta metafísica. Você, antes da sua conversão, você se colocou, conversão à cristã, da Igreja Universal do Reino de Deus, você se colocava, e você disse isso, como se fosse um demônio em pessoa, cheia de pecados, cheia de erros, cheia de más ações, e aí você se converte, você se transforma quase que numa santa. Essa sua reconversão à vida pagã, depois do seu trauma com a Igreja Universal do Reino de Deus, eu queria saber quem é a nova Andressa Uraki. Você é hoje a santa da Igreja Universal, ou você ainda tem uma pitada do demônio, ou você se retraduziu em uma nova figura que não é nem a convertida, nem a diaba de antes? Quem é Andressa Uraki hoje? É o demônio ou a santa? Pecaminosa, santa ou as duas coisas? Ela adorou. Ai, muito bom. Então, eu digo que a Andressa, ela tem três fases. Sim. A antiga Andressa Uraki, a irmã Uraki e a nova Uraki. Eu acho que a vida, a gente está sempre mudando, a gente está sempre aprendendo. Tudo que eu falava era o que eu aprendia. Eu vim de um... Em 2014, eu quase morri, como todo mundo sabe. Então, ali eu passei por um trauma muito grande. E até quem é ateu na hora do desespero, corre para Deus, né? Então, dentro da religião, foi um momento que eu precisei, foi necessário, porque aquela Andressa era uma Andressa doidona. Uhum. Só que dentro da religião, eu me tornei uma pessoa muito religiosa. Então, eu entendi que a religiosidade, ela mata as pessoas. Opa. E a fé, ela salva as pessoas. Hoje, eu entendo que eu cheguei num equilíbrio da minha vida. Eu entendi que uma unha preta não vai me levar para o inferno. Legal. E nem um cílio postiço. E, entende? Então, eu digo que é uma nova Andressa. É uma Andressa que aprendeu com os erros. Me machuquei muito nesses últimos anos. Tive que aprender a perdoar, olhar para frente, porque a velha Andressa teria se vingado. Então, eu acredito que a vida, ela é um privilégio. E a oportunidade da gente estar aqui conversando hoje é muito bom. A gente está vivo, a gente está podendo escrever uma nova história. Excelente. Então, eu acredito que essa Andressa nova, com o Miss Bumbum, a edição especial do Miss Bumbum de 10 anos, é um presente para mim. Para mim como mulher, para entender que eu sou livre. Eu sou livre. A minha fé continua inabalável. Bacana. Não, eu continuo, Andressa, amando Jesus. Falando em Só mulher... Só que eu...
Só que eu, desculpa só terminar. Imagina, por só favor. Só que eu não estou presa a um tijolo e nem a um CNPJ. Perfeito. Entende? Legal. O meu coração está em Jesus. Então, é isso que basta. E as pessoas vão ter que aceitar que eu vou mostrar o meu bumbum. Ele é lindo, fazer o quê? Seu bumbum é sua mostra aula. Mesmo. Mulher, pergunta da Paulinha. Mostra mesmo, Andressa, é lindo mesmo. Ó, queria te perguntar uma coisa. Você falou dessa conquista, dessa fé, desse conforto que você precisou por uma fase muito difícil que você passou. Então, imagino que seja alguma coisa boa que você tirou dessa experiência que você teve com a Igreja Universal. Mas eu queria que você falasse um pouco dessa parte ruim, desse tijolo aí, dessa parte que você percebe que hoje você não precisa mais. O que é que você viu ali que hoje você diz, isso aqui não, isso não, isso eu quero me distanciar? Você sabe que eu sou uma pessoa que eu aprendi que a gente só tem que confessar o que é bom. E o que é ruim, a gente aprende com aquilo que é ruim, a não cometer aquilo e não ser da maneira com que aquilo foi. Eu não posso falar mal de algo que eu vivi alguns anos. Eu acho que não seria legal da minha parte, por mais que tenha sido muito ruim algumas partes. Então, prefiro só olhar o lado bom e entender que tudo coopera para o bem, mas, Andressa, até o que é ruim. Nem para alertar as outras pessoas do que pode ser exatamente um caminho de salvação e às vezes vira um caminho de perdição, nesse sentido didático, você não poderia dar um depoimento pra gente do que te incomodou nessa sua conversão passada? É que assim, eu fui muito machucada. E eu acho que quando a gente tá machucado, a gente fala coisas que podem ser ruins. Então eu ainda tô num processo de cura, sabe? Certo. Talvez um pouquinho mais pra frente eu esteja preparada pra falar melhor sobre isso. Não, perfeito. Perfeito, Andressa. Agora sim, eu ainda não estou bem preparada. Sem problema, querida. Joel, sua pergunta. Perfeito. Bom, Andressa, falando ainda dessa sua jornada, uma jornada espiritual, né? E no passado você falava das coisas ruins, né? Eu lembro que no seu livro, inclusive especificamente, você falou e pintou com tintas muito duras as religiões afro-brasileiras, como sendo algo do demônio, algo só voltado para o mal, no qual você fez uma prática muito maléfica ali. Eu queria perguntar, hoje em dia, olhando para trás, você mantém essa visão tão demonizatória, condenatória, assim, das religiões afro? Ou você se apaziguou um pouco e voltou a ter uma relação com aquele outro tipo de espiritualidade? Eu acho que assim, ó, tudo veio de Deus, tudo é feito por Deus, seja o que é bom, seja o que é mal. Existe sempre o lado bom e o lado ruim, assim como existem pessoas boas e pessoas ruins. Por isso a gente tem o livre-arbítrio. A gente é responsável por nossas escolhas. Eu não posso julgar uma pessoa que decidiu ir para a religião afro se a minha escolha é outra. Ela é livre, ela faz as escolhas dela, entende? Eu não julgo ela, eu amo ela, eu respeito ela. Eu respeito as escolhas dela. Porque o Jesus que eu conheço, que é diferente de religião, ele só disse assim: ama a mim sobre todas as coisas e ama o teu próximo como a ti mesmo. Ele não mandou julgar o afro, a pessoa que gosta dessa religião, entende? Só que eu tive uma fase religiosa e eu me arrependo disso. Porque quem sou eu para julgar alguém? Porque quem convence alguém de alguma coisa é o Espírito de Deus, é o Espírito Santo. Então, quem sou eu para apontar, ou julgar, ou falar alguma coisa? O que eu tenho que cuidar da minha vida. Boa. Eu tenho que cuidar para ser uma pessoa boa, todos os dias plantar o bem. Agora, o que as pessoas fazem ou deixam de fazer é entre ela e Deus. O relacionamento dela é com Deus. Eu vou te falar uma coisa muito séria. Eu já vi o caráter de Cristo em pessoas ateias. Eu já vi o caráter de Cristo em muitos homossexuais. Eu já vi o caráter de Cristo em pessoas de religião, né? De afro, não sei como é que fala exatamente, não quero dar o nome errado. É, Umba, enfim, né? Banda. Eu já vi o caráter.
E já vi religiosos que falam de Jesus não terem o caráter de Jesus. Então, eu acredito que a gente está aqui nessa terra com uma missão: buscar evoluir todos os dias. A dor ensina isso. Todo julgamento que eu passei nesses 6 anos, eu podia, olha, ter o cabelo escuro, andar tapada de cima a baixo, usar pouca maquiagem. Eu era julgada o tempo inteiro. Você não se converteu. É, sabe, coisas assim que machucavam, que doíam. E aí eu ficava pensando assim, meu Deus, o Senhor me trouxe para a liberdade. O Senhor disse que perdoou todos os meus pecados. E eu sou pecadora. Por que que eu vou ficar presa a uma religião, a um CNPJ, a um tijolo, a uma placa, se o meu coração está no Senhor, que é Jesus? Ponto. Andressa. Então, ele me trouxe para a liberdade. E eu, como cristã, como uma pessoa que ama Jesus, eu só tenho o dever de amar. Só isso. Perfeito. E nunca julgar. As pessoas são livres. Muito bem. Vini, para a gente fechar a entrevista. Andressa, muito bom dia. Daqui a pouco a gente vai falar aqui no Morning sobre BBB. E você, enfim, fez uma das participações mais polêmicas que eu já vi dentro de um reality show, né? Você cuspiu na cara de um participante lá dentro da Fazenda. Eu queria saber o seguinte, como é que você avaliou essa participação da Carol Conká? Você acha que você foi pior que ela na sua participação lá dentro da Fazenda? E você voltaria a fazer um reality show? Eu amaria participar do reality show. Até fiquei muito triste do Boninho não me chamar, né? Porque o Twitter ficou pedindo e o Boninho... Não sei o que o Boninho tem comigo. Chama, eu Boninho. Não gosto de mim. Eu não sei o que acontece. Sabe que antes de entrar na Fazenda, eu participei da seleção do BBB, cheguei a ir para um hotel, passei por entrevista, aí não entrei. Aí chorei, porque eu queria muito entrar no Big Brother na época. Aí um ano depois aconteceu a Fazenda. Na época da Fazenda, eu era da pá virada. Então, assim, quando tinha festa, eu bebia tudo. Eu escondia as bebidas para beber mais que os outros. Nossa! E ali dentro, eu era maluca. Ali dentro, eu era dependente química, né? E eu tava em abstinência. Então, foi um turbilhão de emoções. E eu não tinha filtro. De 10 palavras, 12 era palavrão, eu era louca, crazy, né? Tanto que eu tinha tatuado 13 de loucona, porque eu era essa doidona. Por isso que eu digo que é a old Uraque, a velha Uraque, não é mais essa nova Uraque, entendeu? É diferente. Legal. Muito bem, querida. Ô, Andressa, obrigado, viu, pela tua participação aqui no nosso Morning Show. Ai, gente, eu quero casar com a Andressa. Meu Deus, tá um pedido de casamento aqui. Ótimo. No Morning Andressa, Show. Ao vivo. Pedido de casamento ao vivo. Depois... Depois você tá amor. Lindo. Ah, que ótimo. Ela vai chamar o namorado. Ai, meu Deus. Chama. Olha aí, Adriles. Não, é isso aí. Adriles, pra quem nos acompanha pelo rádio, o namorado da Andressa Uraque. Tomou um enquadro daqui 50 anos depois você ficar viúva, uma Andressa. Bela respeito. De uma olhada. Nossa, pra Adriles Jorge. E uma verdadeira enquadrada ao vivo e em cadeia nacional. Muito bom. Foi muito ótimo. Foi ótimo. É pra você ficar esperto, Adriles Jorge. Andressa, obrigado. Obrigado, viu, querida? Parabéns pelo teu trabalho. Bom retorno aí ao Miss Bumbum. Que você seja muito feliz e obrigado por ter conversado aqui com a gente no Morning Show. Valeu. Tchau, tchau.